Smile. Yeah, yeah, this side. Smile. 1, 2, 3. Smile, smile. Yes. Yeah.
Yes, I do. Flowers, give us it again for Madame Sakai.
sekali mau dilempar ke fenomena ini. Dia, ini dah memang kita sistem orang untuk betul ni seremoni fura, nak mana bayi awal orang ini. Harus tak kita hotot ni ni tempo, kita meringkam, tahan itu. Kalau ni, kalau sistem komplek kita betul ni seremoni fura, bayi halok orang mana ini. Kalau kita mak kita zona bayi koke, nak bayi seremoni hotu terlina. Depois quando nem está rodando bem a rola aí a mané no fura de cira nem bem a mano cira prepara o rio. Para a câmera bem cira direi para a família cira para a madrinha ou padrinho e depois você vai fazer a campanha para as padrinho ou madrinha para ver vou ter sampaio a tu fazer para mal além do meu dia por favor já dá sampaio se não quiser ler e a não ir can you help to us flowers here.
Agora tansi la rumah tu bagi tahu tutur kata kita ni domi durang ke tine kira ni larang si la rumah tu. Mamai tahu tutur yang sistem tu. Tata ke ini tahu. Ida, mai tahu tutur si rumah tu ini. We come together guys. Kids, one. Mas bora que tá tentando vai nascer, né?
Esta rola tiene Juan y la carrúa, José Padrillo, no, y la mamacía, y después Macar y la tamacareza. Mas, ¿cómo te podías hablar con la familia de Bolsia? ¿Cómo se hace todo lá? O minuto lima de. Y después me convida a hablar con todo el mundo, con la gente de oración, con la gente de Hancal. Bien. En primer lugar, a Juan Carlos Padrillo, actualmente tiene Fuanguina, Peitão Coto, Baló Emanuel, y normalmente filho de Fabrício, y normalmente filho de Fábio Coto, Mambrique Lerique Coto. Bien, Padrillo, Padrillo Mariano, Malo Sempre Metur Falinê, a mãe ou pai, mas Mambrique Lerique Fábio Lerique Lerique. Bien, obrigado também, por sair. Boa noite, cada dia. Mamalo, convidado a ser a Gatu. Ao meu respeito, com a família Bov, na Irua, José Octavio e Sônia. Devemos confiar mais algo com a Recabe. Sai assim, passe na Irua, deve ouvir, simula na Sacramento Pagamento e a Igreja Saint Peter, en el Sal Peterboro, y a 12 horas en el día. También en el y también en el mundo, en el mundo que va a terminar en el mundo, solo y festeja y acala en el mundo. Augustos na Fatim, y también en oración, a tu sirena en la rua, y a un macán, y en el belga de felicidad, a doble malo, respeta malo, Toferi que catuas. E da nema, e tal outro nina Jesus, a tu maca e da nebele puan pa na fati, e na pono o domi pa oi. Moro pa tu remata, a uone familia boa trua, usi Octavio e Sonia, custo disculpa bala, se quando pera para sa uma, no atendimento, la pono, la mono pa malo se nene la, a mi familia boa trua, custo disculpa bala. Obrigado. Bien, obrigado a Lina Tava Padrinho, minha fã simples, mais forte. Minha fã é simples, mais forte, e na minha fã ainda significa, vai dar todo, me liga assim, não é uma será nascida, a torre é de uma mãe e minha lara. Bien, agora a Lina Tava, o cargo entrega para uma será na rua, a torcida não agradece, para o outro, o outro deve me aclarar, o fura, o dogmare, e a honra e a glória que me liga.